Olá pessoal, estamos iniciando mais uma aula de eletrônica digital e hoje estaremos dando sequência aos nossos estudos relacionados a portas lógicas. Estaremos hoje estudando, estudando alguns teoremas e postulados relacionados à lógica booleana. Vamos ver o que é a lógica booleana e também vamos começar a, a vamos aprofundar um pouco mais na questão das portas lógicas. Faltaram duas portas das sete portas lógicas que nós é, nos propomos a estudar. Estudamos cinco e agora nós vamos ver as últimas duas portas, que é a porta XOR e a porta XNOR. Então, portanto, vamos é, aprofundar um pouco mais o no nosso conhecimento e eu quero iniciar fazendo uma revisão do que nós vimos na aula passada. Na aula passada, nós estudamos como que a gente faz para obter a expressão lógica a partir da tabela verdade. Nós vimos também que isso era extremamente importante, por quê? Porque a partir do momento que eu consigo transformar uma tabela verdade numa expressão lógica, eu também consigo a partir dessa expressão lógica obter o circuito lógico. E se eu consigo obter o circuito lógico a partir da expressão e a expressão a partir da tabela verdade, tudo aquilo que eu conseguir gerar a tabela verdade, eu vou conseguir é, representar isso através de um circuito. Então eu consigo materializar eletronicamente algo, né, Que eu, tudo aquilo que eu conseguir é, transformar em tabela verdade. É lógico que esse algo tem que ter um desempenho digital, tem que ser algo que eu possa representar por zeros e uns, porque nós vamos estar. É, é, tendo que fazer a tabela verdade dela bom então verificando e retomando o nosso o nosso conteúdo com relação a obter a expressão a partir da tabela verdade nós vimos que isso era possível por exemplo se nós tivéssemos uma tabela verdade nós procuraríamos aonde a saída fosse igual a 1, no caso desse exemplo eu tenho aqui 1 nessa nessa condição aqui 1 nessa condição aqui e 1 nessa condição aqui. E o que nós faríamos? Nós faríamos a multiplicação do A, do B e do C. Só que com a seguinte condição: se o A fosse igual a zero, eu representaria ele como A barrado. O B é igual a zero, eu represento ele como B barrado. O C é igual a 1, eu represento ele normal. Então, como que ficou? a barrado vezes b barrado vezes c. Então essa é a parcial que eu tiro aqui dessa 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 parte da tabela verdade onde ele é 1. Uh, no segundo 1, um, olha, o a é 1, o b é zero e o c é zero. Então ficou a vezes b barrado vezes c barrado. Então quem é 1 vai normal, quem é zero recebe ele barrado. Então o a foi normal. Vezes o B barrado, vezes o C barrado. E no terceiro, né, eu tenho A vezes B vezes C. Nenhum deles tem, é, tem em barra, porque os três são iguais a 1. Um. Então eu tenho A vezes B vezes C. Então eu tiro primeiro essas parciais. E depois que eu tirar essas parciais, eu vou fazer a soma entre elas. Então nós vamos fazer a soma dessas mini expressões. Então vai ficar. É, o, o de cima, né, o a barrado vezes b barrado vezes c, né? mais o do meio a vezes b barrado vezes c barrado, mais o de baixo a vezes b vezes c. Essa é a expressão lógica dessa tabela verdade. Então, o que nós aprendemos, o que foi novo na aula passada, foi como que a partir da tabela verdade nós conseguimos é, levantar a expressão lógica é verdade que quando eu faço isso eu vou representar apenas utilizando porta AND porta OR e porta NOT tá? eu não consigo representar usando porta NAND e porta NOR certo e a gente vai ver depois como que eu posso a partir de portas AND e portas NOT chegar numa porta NOR, por exemplo, existe uma relação entre elas, mas a gente vai ver ainda nessa aula. Então, pessoal, é, dada essa expressão, né, S igual a, a barrado vezes B barrado vezes C, mais A vezes B barrado vezes C barrado, mais A vezes B vezes C, que é a expressão lógica, a gente consegue levantar a, a, o circuito. Né? Então, eu tenho lá, a barrado B barrado C, eu levanto essa parte do circuito. O quando eu tenho o A vezes B barrado vezes C barrado, eu tenho a outra parte do circuito, né? Como essa parte aqui. E quando eu tenho A vezes B vezes C, a outra parte do circuito, isso tudo eu vou juntar como a partir de uma porta OR. Então eu vou somar tudo em uma porta OR. Então, isso aqui entra um outro, um outro conceito que nós aprendemos, né? Como que, a partir da expressão lógica, eu consigo chegar no circuito, dando prioridade para a porta AND sobre a porta OR, né? a multiplicação tem, tem prioridade sobre a soma. Então, nós vimos isso também e agora a gente consegue juntar isso numa coisa só, certo? Então essa foi a parte de do que nós vimos na aula passada, tá? Na aula passada nós vimos também um passo atrás, né? É, ao invés de eu te dar na tabela verdade, é como que eu fazia, né? Se eu te desse uma necessidade de projeto, se eu falasse para você, olha, projeto um circuito que coloca um na saída toda vez que o A for igual a B. Nós fizemos alguns exercícios como esse é, da apostila né e aí eu deixei para vocês fazerem em casa um exercício da um exercício né para validação da sua presença né do qual eu gostaria de corrigir agora e esse exercício ele era referente ao projeto de uma chave digital e ele falava o seguinte: projete uma chave digital que tenha a entrada de dados A e B e que através de uma entrada de seleção C seja possível escolher qual entrada A ou B deverá ser selecionada para a saída S conforme abaixo. Então tem aqui o, o esquema dessa chave digital onde o A e o B são entradas de dados e o C seria uma espécie de entrada de seleção. E através do valor da entrada C, né, eu teria na saída S a entrada A ou a entrada B. Né? E aí, se o C for igual a zero, a ideia era chavear a entrada A para a saída. Se o C fosse igual a 1, a ideia seria chavear a entrada B para a saída. Né? E aí eu pedia para você fazer a tabela verdade, a expressão lógica e o circuito lógico, tá? Então essa era a ideia desse projeto da chave digital. Então começando, né? Nós tínhamos aí uma ideia que seria é, algo parecido com um, com uma chave mecânica, né? Na chave mecânica você tem lá uma uma, uma, uma haste seletora onde você movimenta ela entre A e B. Né? Seria algo mais ou menos assim. Eu estaria selecionando é, entre o A e o B, né? mas isso mecanicamente. Eu faria isso mecanicamente. Colocaria na posição A ou na posição B, mecanicamente. Eu quero fazer isso é, de forma eletrônica. Eu quero, se eu jogo zero no C. Eu coloco ela na posição, eu pego o valor da entrada A e jogo na saída. Eu coloco, faço o fechamento da saída com a entrada A. Se eu coloco 1 um na entrada C, eu faço esse fechamento da entrada C da entrada B com a saída. Então a ideia é pegar essa essa essa, essa forma de trabalho mecânica e transformar ela numa forma eletrônica. Então o que nós tínhamos era, imagina que nós temos aqui uma tabela verdade e vamos levantar essa tabela verdade, vamos tentar chegar numa tabela verdade para que aí então a gente possa tirar dessa tabela verdade a expressão lógica e depois o circuito lógico. Então a ideia é, é trabalhar um passo antes da tabela verdade, eu não tenho a tabela verdade. Eu tenho uma, uma ideia de projeto, eu tenho uma necessidade de projeto. Eu tenho algo que eu quero materializar de maneira eletrônica. É isso que eu tenho nesse enunciado que está aí na sua tela. Eu vou transformar isso em tabela verdade. Então, como que eu transformo isso em tabela verdade? Que seria a primeira etapa? Né? A primeira etapa seria. Eu peguei aqui as possibilidades de combinação, né? mas eu não Preenchi ainda a saída S. Vamos preencher juntos aqui a saída S. Então, nesse primeiro caso, ó, o meu C vale zero. Se o meu C vale zero, que entrada que eu vou chavear para a saída? Ora, se o C é zero, está aqui, ó, se o C é zero, quem eu mando é o A. Então, eu vou pegar o A e vou mandar para a saída. No caso aqui, o meu A ele vale zero. Então, eu vou mandar esse zero aqui para a saída. Então, eu vou mandar a informação A para a saída. No segundo caso, o meu B vale 1. Então, quando... Desculpa, o meu C vale 1. Então, quando o meu C vale 1, quem vai para a saída é a minha entrada B. Então, quem vai para a saída ó, vai ser esse zero. Mesmo os dois sendo zero, mas o zero que eu estou mandando para a saída, nesse caso, é o zero do B. Por quê? Porque eu vou, ele vai chavear, né? quando o C é igual a 1, o S vai ser igual a B. Né? Na terceira condição, o meu C é igual a zero. Se o meu C é igual a zero, eu volto a mandar quem? Eu volto a mandar o meu A para a saída. Né? Então, quem vai aqui para a saída vai ser esse zero do A. Pode ver que o B vale 1, mas quem foi, foi o zero do A. Na quarta linha, na quarta possibilidade de combinação, e aqui eu tenho todas as possibilidades de combinação, que é uma característica da tabela verdade. Se o meu C vale 1, quem eu vou mandar para a saída vai ser a minha entrada B. Né? Quando o C é 1, está aqui C igual a 1, quem vai é o B. Então, se o B vale 1, eu vou mandar 1 para a saída. No quinto caso, o meu C vale zero. Se o C vale zero, quem eu vou mandar para a saída vai ser a minha entrada A. O meu A vale 1, um, então eu vou mandar 1. Um. No sexto caso, o meu C vale 1. Um. Se o meu C vale 1, um, eu vou mandar a minha entrada B para a saída. Né? Porque se o C é um, né? se o C é 1, um, quem vai é o B que vai para a saída. Então, se o meu B é zero, eu vou mandar aqui zero para a saída. Se o meu C é zero, eu vou mandar a minha entrada A para a saída. Né? Então, quem vai para a saída é a minha entrada A. Se o meu A é igual a 1, né? se, o meu a, opa, se o meu A é igual a 1, então, eu vou mandar esse 1 para a saída. E se o meu C é igual a 1, né, eu vou mandar a minha entrada B para a saída. Se o B vale 1, então eu vou mandar 1 aqui para a saída. Então pessoal, está aí. Eu, eu cheguei na minha tabela verdade. Estou né, aqui com a minha tabela verdade. E aí, a partir dessa tabela verdade, eu vou é, agora levantar a expressão lógica. Tá? Então. É, eu analisei caso a caso da tabela verdade, né? cheguei a essa, a essa saída, né? analisei cada combinação da tabela verdade e cheguei nessa saída. E agora eu vou levantar, aí, agora eu caio no passo que nós aprendemos na aula passada. A partir da tabela verdade, levantar a expressão lógica. Então, o que vai valer para a gente é onde essa saída ela é igual a 1, porque quando ela é igual a 0, não vai fazer diferença para nós. Então eu vou marcar aqui, ó. Quando que o meu S é igual a 1? Ele é 1 aqui, ele é 1 aqui, ele é 1 aqui e ele é 1 aqui. Então o que que eu vou fazer? Eu vou fazer, a partir desse primeiro, eu vou fazer A barrado, por quê? Porque o A vale 0. Então como o A vale 0, Está é, aqui o A. O A vale zero, então ele entra como A barrado. Vezes B, porque o B vale 1, vezes C, porque o C vale 1. Uh, o de baixo, né, que é o outro que, que tem o valor de 1, vai ser A, vezes B barrado, porque o B vale zero, vezes C barrado, porque o C vale zero. Uh, o outro que vale 1 aqui vai ser A porque o A vale 1, vezes B, porque o B vale 1, vezes C barrado. Então, é C barrado porque o C vale zero. E o outro, né, onde a saída é 1, vai ser A vezes B vezes C, né, os três diretos, porque não tem nenhuma barra, porque os três são iguais a 1. Agora eu vou pegar o a, o, o, as, quatro, as quatro mini expressões que eu obtive e vou fazer o que? A soma delas. Então eu vou pegar essas quatro expressões e vou fazer então s igual a, a barrado vezes b vezes c, né, que é essa aqui de cima, né, mais a vezes b barrado vezes c barrado, mais. A vezes B vezes C barrado mais A vezes B vezes C e essa é a expressão lógica dessa minha chave digital, tá? Então é, primeiro respondi colocando qual era a tabela verdade, né? A tabela verdade é essa daqui, qual é a expressão lógica tá aqui e agora falta fazer o quê? Pegar essa expressão lógica e levantar o circuito, então peguei cada porta AND aqui, né? A barrado BC tá aqui, a barrado BC mais AB barrado C barrado, AB barrado C barrado mais ABC barrado, mais ABC barrado, mais ABC mais ABC e fiz a soma de tudo isso. Usei aqui uma porta OR de quatro entradas. Poderia ter separado de duas em duas entradas. Poderia usaria três portas ord de, de, de duas entradas, tá? E fica a seu critério na prática a porta AND e a porta OR você pode e a porta NAND e a porta NOR você pode usar com quantas entradas você quiser. Na teoria, na prática vai depender muito do CI, do circuito integrado que você está utilizando, tá? Então é, ficou assim o circuito para você comparar. Né? Esse era o circuito que que vai realizar e a função de uma chave digital nos moldes. Né? Então perceba, a gente saiu daquele enunciado, né? daquela necessidade de projeto, para um projeto em si, para um valor de projeto em si, tá? para um, um, um circuito eletrônico em si. Então se eu montar esse circuito, eu vou ter realmente uma chave digital. Bem, e agora eu gostaria de, de estabelecer junto com vocês alguns. Postulados e para a gente poder é, tentar definir algumas coisas em relação a, a relacionar as portas lógicas. Então, vamos fazer uma comparação. Né? Não sei se você já se perguntou aí ao longo das, das videoaulas se você poderia fazer é, essa associação aqui. Ó. Se você poderia dizer que A barrado vezes B barrado se é igual a a vezes b barrado com uma barra só. Seria muito bom se desse para a gente fazer isso, né? Por quê? Porque, ao invés de você fazer esse desenho aqui, você poderia fazer somente esse. é um desenho mais simples. Mas acima de tudo, não é só um desenho mais simples. Além de um desenho mais simples, aqui, eu tenho três portas. Aqui, eu tenho uma porta só. Né? aqui eu tenho duas portas NOT e uma porta AND. aqui eu tenho uma porta NAND. só que além de, de de eu ter menos portas aqui, né? é, tem a questão do seguinte: aqui para montar esse circuito eu preciso de dois seis. eu preciso do 7408 que tem a porta AND e o 7404 que tem a porta NOT. Já nesse caso aqui, eu preciso só do 7400. Então, é muito que, que contém quatro portas é, NAND. Então, é muito mais econômico é, fazer esse circuito aqui do que esse. Então, se a gente for comparar, será que eu posso né, dizer que isso é igual a isso e a partir de agora começar a, a fazer né, essa troca, né? Não sei se você já fez e se fez, a gente vai confirmar agora se se você realizou isso se estava correto ou não. Bom, para eu saber se dois circuitos são equivalentes, eu preciso é, primeiramente é, saber se eles têm o mesmo funcionamento. E como que eu poderia comparar o funcionamento de um circuito digital com outro circuito digital? É só eu comparar. As suas tabelas verdade. Né? Se a tabela verdade dos dois, se elas forem iguais, né? se essa tabela for igual, significa que eles funcionam da mesma forma. Então a gente pega e dá uma olhada na tabela verdade do A barrado vezes B barrado e chega nessa conclusão que a saída vai ser 0 um, e 0 um dá 1, 0 um e 1 dá 0, 1 e 0 dá 0 e 1 e 1 dá zero. Já a porta NAND, ela multiplica e depois ela inverte. Então, eu vou ter zero vezes zero, zero inverteu, virou um. Zero vezes um, dá zero, inverteu, virou um. Uma vez zero, dá zero, inverteu, virou um. E uma vez um, um inverteu, virou zero. E aí eu percebo uma coisa chata, que vai dizer para mim que essa tabela verdade aqui, ó, ela é diferente dessa tabela. Então, olha, como elas são diferentes, eu não vou poder afirmar isso daqui. Eu vou poder sim dizer que a barrado vezes b barrado é diferente de a vezes b com uma barra em cima. Então, eu não vou poder dizer que essas duas coisas são iguais, porque as suas tabelas elas são diferentes. Significa que elas não funcionam da mesma maneira o tempo todo. Bom, vamos ver se, se na parte da soma nós temos mais sorte. É, vamos verificar se o A barrado mais B barrado, se ele é igual ao A mais B, com uma barra em cima, ou seja, o A nor B. Né? Vou fazer a mesma coisa. Vou pegar vou levantar a tabela verdade do A barrado mais B barrado. Né? Chegamos nessa tabela verdade aqui. E aí eu vou fazer a mesma coisa para a porta nor, que é a porta que soma e depois ela inverte. Então eu vou fazer zero mais zero, zero inverteu, virou um. 0 mais 1, um, 1 um inverteu, virou 0. 1 um mais 1, um, 1 um inverteu, virou 0. Um aliás, 1 um mais 0 dá 1, um, inverteu, virou 0. E 1 um mais 1 um também dá 1, um, inverteu, virou 0. E aí eu percebo o quê? Que essa tabela ela é diferente dessa tabela. Então, o que acontece? Eu não tenho essa igualdade. Eles são diferentes. Só que teve um cara chamado de De Morgan. Esse cara, ele fez a seguinte observação. Ele realmente verificou essas diferenças, né? Mas ele foi um pouco mais além e ele observou o seguinte. Peraí, aí, essa tabela ela é igual a essa, né? Se elas são diferentes, mas essa é igual a essa. E essa daqui, ó, da ponta ela é igual a essa da ponta. Então, e aí eu posso dizer que eles são iguais. E aí surgiu então o tal do teorema de De Morgan. E aí eu estou me referindo a Augustus De Morgan, né, que foi um indiano né, que desenvolveu, então, as leis de De Morgan. Né? Ele foi o primeiro a introduzir e a tornar rigorosa a ideia de indução matemática. Ele era um, um matemático, né, um lógico britânico, né, e teve toda a sua carreira aí voltada para a filosofia, para a matemática. E esses conceitos do De Morgan... Né, e esses conceitos que nós estamos estudando são conceitos de lógica que eles nasceram é, principalmente é, para responder até mesmo alguns tratados filosóficos da época, né, nos, no século XVIII e aí o Augusto de Morgan é, boa parte do seu material, né, foi utilizado aí também, né, na eletrônica, tá? Então, mais aí uma, uma derivação que nós tivemos é, da, da matemática para a eletrônica. E aí, então, o teorema de De Morgan falava o seguinte: já que eu não posso dizer que o a barrado vezes b barrado é igual ao a, vezes barra, a vezes b com a barra, eu posso dizer o seguinte: que a barrado vezes b barrado é igual a a nor b. Né? Porque aí sim eles vão ter a mesma tabela verdade, ou seja, eles têm o mesmo funcionamento. Ó. Tabelinhas idênticas. Então, o De Morgan estabeleceu isso. Né? O que diz o teorema de De Morgan? Que A barrado vezes B barrado é igual a A nor B. E isso é bom? Isso é ótimo, porque eu troco três portas por uma porta só. Né? Eu troco dois CIs por um CI só. Né? Eu troco aqui um sete e um sete quatro por um sete é isso ajuda bastante né já cai pela metade aí o meu custo com com o CI né só nessa transição então é na prática eu posso trocar a multiplicação eu posso emendar isso aqui posso né? trocar as barrinhas por uma barra só posso desde que eu troque o sinal e vai acontecer a mesma coisa do outro lado né? a barrado mais b barrado é, vai ser igual a a nem de b certo então é, posso juntar essas barras fazer uma coisa só posso desde que eu troque o sinal tá então por quê porque eles também têm a mesma tabela verdade e aqui extrema vantagem porque eu troco também duas barras por uma barra só troco dois ci's por um ci só Três portas por uma porta só. Então, esse é o teorema de De Morgan, um dos teoremas que nós estamos estudando hoje na matéria de eletrônica digital. E ele é muito utilizado. E a gente consegue aplicar ele. Né? Um exemplo disso, ó, quando você tem esse caso aqui: ó, A barrado vezes B mais C. Né? Você poderia. É, se você não tivesse assim apenas é, levantando o circuito a partir dessa dessa expressão é, você pode simplesmente fazer isso aqui né pega uma porta note né? desenha uma porta note que é a sua entrada a né? a sua entrada b vou dar que prioridade para a multiplicação né aqui é a sua entrada b é, também tem uma porta note é. E entrando de acordo com o circuito aqui numa porta AND. Então as duas entrando numa porta AND e depois a saída dessa porta AND indo para uma porta OR, onde ele vai somar com o com o C. Então aqui eu vou somar com o C, certo? Legal. Só que eu posso também, né, fazer isso de uma maneira mais simplificada. Eu posso trocar isso daqui, ó, e aplicar o teorema de De Morgan e trocar isso por isso, ó. A, né? Eu posso juntar? Posso. Então eu tenho aqui o A e o B barradinho, barradinho. Eu posso trocar por um barradão. Mas desde que eu troque o sinal, né? Só a multiplicação pela soma. Né? Então, aplicando o De Morgan, eu vou ter isso daqui. Tive vantagem em aplicar o, o, o De Morgan nesse caso? Né? Sim, tive vantagem. Por quê? Como ficaria esse circuito? Esse circuito ficaria assim: ó, A, né, o B. E ao invés de fazer isso daqui ó, eu vou fazer uma porta nor, então eu troco três portas por uma porta só, está aqui a minha porta nor e aí ela vai somar com a porta OR, aí não tem jeito, eu tenho que representar ela. E aqui é a entrada c, tá? Então pessoal é é uma troca, né? Mas é uma troca vantajosa, tá? É uma troca extremamente vantajosa. Aqui, né? Ficou em cima, mas deu para ver, Abarrado A barrado vezes b barrado vezes c. Vou trazer para cá. É. A barrado vezes B barrado vezes C barrado. É, isso precisaria. Aqui eu precisaria de. C, é, quatro portas, né? Três portas NOT e uma porta END de, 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 tre, de três entradas, né? Mas eu posso fazer o quê? Trocar as barrinhas por uma barra só desde que para isso eu faço o que eu posso simplesmente troco as barrinhas por uma barra só mas eu troco a multiplicação pela soma isso é aplicar então o teorema de de morgan então em vez de ter um circuito com três portas notes mais uma porta and é de três entradas eu isso aqui vira uma porta só desde que eu tenha né uma porta é, nor de três entradas, mas ó com uma porta só resolveria esse problema aqui ó apenas com uma porta de três entradas, então essa é a aplicação do teorema de de Morgan tá não tem muito muita muita dificuldade com relação a isso, não é um teorema simples da gente aplicar né e somos gratos aí ao Augustus de Morgan, né nascido na Índia. Em 1806, né, e falecido em Londres em 1871, um matemático e lógico, tá? É, então, pessoal, retomando aqui o que nós estávamos vendo, esse é o Teorema de De Morgan, tá? A aplicação dele. Bem, estudando um pouquinho agora sobre álgebra booleana, né? É aquilo que é suficiente para a gente, pra gente é, poder firmar um conceito né, para a gente poder utilizar para a eletrônica. A gente não vai é, se tornar especialistas em álgebra booleana. É, até porque é um curso técnico, é um curso bem prático. Então, é, quando a gente fala em qualquer coisa booleana, né, a gente está se referindo a, a um matemático, a um filósofo britânico chamado também né, aí do, do, do século XVIII chamado George Bully né, esse camarada aqui, o George Bully que viveu de 1815 a 1864, tá? O George Bully ele traçou vários postulados, várias, vários teoremas também relacionados a parte lógica e na época ele era aproveitado na parte lógica, né? muito tempo depois que isso é, é, veio a ser aproveitado aí na parte da eletrônica e mais relacionado aí à parte da eletrônica digital. Então, nós temos aqui né, o, o, o George Bully, é, a aplicação dos seus teoremas, né? Ele resultou para a gente. Então, quando a gente usa o termo, né, booleano, booleano vem do George. Bully, tá? Então esses teoremas do do, do Boole, é, eles são importantes, né? E, e assim é importante a gente destacar algumas coisas, principalmente aqui, se a gente for traçar aí um, um quadrilátero entre a porta AND, a porta OR, a porta NAND e a porta é, NOR, né? Nesse caso aqui, quando eu tenho A vezes B vezes C, né? Eu posso tanto estar me referindo a representação disso usando portas AND né, com duas entradas. Então, eu tenho lá A e B. Eu vou multiplicar esses dois. Multiplico eles. Está né, aqui a porta AND. E o resultado dessa multiplicação eu vou multiplicar com o C. Então, essa é uma questão. Eu posso resolver isso dessa forma. Para fazer isso, eu uso um CI de, que tem dentro dele porta AND de duas entradas. Né? Que nós conhecemos lá o 7408, foi o que nós fizemos exercício. Mas eu posso representar da mesma forma, assim, né? usando uma porta com três entradas. E como nós falamos, olha, na teoria. Você pode usar quantas entradas você quiser, só que aí no caso para a prática, né, quando você representa isso com três entradas, você já precisa tomar um certo cuidado porque não dá para falar que é o mesmo CI, não dá para você falar que é o 7408. Nesse caso aqui é um CI chamado 7411. Então, 7411 tem portas, tem dentro dele três portas AND de três entradas. Então é, mas na teoria tanto faz tá você usar essa representação ou essa a mesma coisa vai servir para quando você tiver aqui o a mais b mais c no a mais b mais c você pode fazer também a mais b né? fez lá o a mais b beleza aí eu vou somar ainda com o c tá? posso fazer isso tá valendo tá então eu tenho lá a mais b mais c. Né? A mais b mais c. E nós vimos que é, nós utilizamos ele como 74,32. E depois nós vamos fazer isso na, na prática lá no laboratório. É, posso representar teoricamente assim, ou posso representar também dessa forma aqui: ó. A mais b mais c usando uma porta OR de três entradas, onde eu tenho realmente A mais B mais C, tá? Da mesma forma com que nós fizemos com a porta AND, certo? Agora eu preciso tomar a... quando eu tenho porta porta NAND, eu tenho que tomar um certo cuidado, Por porque a representação com três entradas disso seria assim né? aqui está a representação dela com três entradas aqui eu estou invertendo estou fazendo primeiro com três entradas. agora eu tenho que tomar um extremo cuidado né porque duas portas essa aqui é uma porta nem então de três entradas, mas se eu fizer o desenho de duas portas nem de duas entradas ela já não me dá o mesmo resultado. Por causa da inversão. Então, é, nesse caso, se eu faço isso, né? A vezes B, barrado. Né? Fiz lá o A vezes B. E barrei aqui, ó. Barrei e multipliquei com o C. E barrei de novo. E barrei de novo. Você acha que está certo fazer com duas portas NAND essa representação dessa expressão? O que você acha? Você acha que isso está certo? É. Não, está certo. Não pode, tá? Por quê? Porque aqui eu estou inserindo uma inversora entre o A e o B. Eu estou colocando uma inversora aqui se eu faço isso eu estou fazendo na verdade isso e não pode então nesse caso a gente tem uma situação especial onde onde eu não vou poder usar esta bolinha aqui né, para que eu não tenha essa barra aqui então na verdade eu vou precisar representar né, se eu for montar isso na prática eu vou precisar de uma porta end e uma porta NAND né? só porta NAND não consegue representar eu preciso de dois CI's para fazer isso um CI só não vai fazer e a mesma coisa vai acontecer aqui na porta NOR né? aqui eu tenho porta NOR eu posso fazer ela com três entradas ótimo né? com três entradas fica até mais fácil né? e aí eu coloco lá o ABC beleza ABC Agora, se eu não quiser, se eu não tiver, né, às vezes não é nem que eu, que eu não queira, eu não tenho uma porta nor de três entradas. Né? Se eu for fazer isso de outra forma, eu tenho que usar uma porta OR e depois uma porta nor de duas entradas, então eu tenho que ter um A, mais B aqui, igual nós fizemos em cima. Eu tenho que ter um A é, mais B. Né? Não, ó, Se eu coloco essa bolinha aqui, ó Vamos ver se você acha que se vai ficar certo ou não. Coloco aqui o A, o B, para depois somar e inverter aqui. Você acha que ficou certo? Não, né? Porque se eu faço isso, eu também estou colocando uma barra aqui no A e no B. E não é isso que eu quero, né? eu quero justamente o quê? Eu quero somente é, a mais b mais c com uma barra em cima dos três. Então eu, tenho, eu quero tirar essa, essa bolinha aqui. Se eu quero tirar essa bolinha, então eu vou ter que usar uma porta OR e uma porta NOR. Então eu preciso de um 7432 para fazer essa porta OR e um 7402 para fazer essa porta NOR. Se não vai dar certo, tá? Bem, outro postulado interessante que nós temos na eletrônica digital é como que eu faço a partir é, de portas NOR e portas NAND, né? Como que eu consigo a partir delas criar uma porta NOT? Então o tema é obtenção de portas NOT a partir de portas NOR e portas NAND. Vamos começar falando da porta NAND. Então a ideia é pegar uma porta NAND, né, que é a porta que multiplica e depois inverte. Então eu tenho aqui 0 vezes 0, 0 inverteu virou 1; um. 0 vezes 1, um, 0 inverteu virou 1; 1 vezes 0, 0 inverteu virou 1; um. e 1 vezes 1 um inverteu virou zero. Ela está multiplicando e depois invertendo. A ideia é pegar essa porta NAND e juntar as suas entradas, juntar o A com o B. Curto circuito, o A e o B e puxo um fio. Puxa um fio e vou chamar esse fio de x. Quando eu faço isso, eu estou eliminando a chance do A ser diferente do B. Por quê? Porque eu vou jogar um valor aqui. Se esse valor for zero, Vai vir zero para cima, zero para baixo. E zero. Então, se o x for zero, né, vai vir zero em cima, zero embaixo, que seria o suposto A e o suposto B. E 0 vezes 0 dá 0, inverteu, virou 1. Um. Então vai sair 1. Um. E se eu jogo 1 um, aqui nesse x, né, vai 1 um para o A e 1 um para o B. Então o A nunca vai ser diferente do B. E se vai 1 um para o A e 1 um para o B, né, se jogando aqui. 1 um nesse x, nesse suposto x, é... uma vez 1, um, 1 um inverteu, virou 0. Então, repare o seguinte, se eu jogo 0, sai 1. Um, e se eu jogo 1, um, sai 0. Com isso, né, essa tabela fica igual à tabela verdade de uma porta NOT. Né? Entra 0, sai 1. Um, entra 1, um, sai 0. Então, eu consigo transformar a porta NAND em uma porta NOT, fazendo isso. Né? Outra porta que dá certo fazer isso é a porta NOR. Né? É a porta que soma e inverte. Então ela está somando e está invertendo aqui. Ó. Vamos, vamos rever a tabela verdade da porta NOR: 0 mais 0 dá 0, inverteu, virou 1. Um. 0 mais 1, um, 1 um inverteu, virou 0. 1 um mais 0, 1 um inverteu, virou 0. E 1 um mais 1 um dá 1, um, inverteu, virou 0. E aí. Se eu curto-circuitar as entradas A e B, eu continuo aqui com o meu, meu, meu A e B. Ó. Supostamente, né? eu ainda tenho o meu A aqui e o meu B aqui, só que eles não são mais entradas, né, porque eu jampiei os dois. Está aqui o A e está aqui o B. Como eu jampiei eles, eu, o A não fica mais diferente do B, porque se eu jogo zero no X... Se eu jogo zero aqui no x, eu vou com zero no a. Né? Joguei zero aqui no x, ó. eu vou ter zero no a e zero no b. E aí, ele vai fazer zero mais zero, né? ela soma e inverte. Zero mais zero, zero. Inverteu, virou um. Então, eu vou ter um aqui. E depois, zero, é, depois se, se eu jogo um no, no, no x, é, eu vou ter um no a e um no b. 1 um mais 1 um, dá 1, um. inverteu, virou 0. Então, repare que ele está fazendo o que? Ele está fazendo a inversão também. Então, ela também está trabalhando como uma porta Note. Né? Eu joguei 0, saiu 1, um. joguei 1, um, saiu 0. Então, se eu faço isso, é, eu transformei ela numa porta Note. A tabela verdade dela ficou entra 0 sai 1 um. entra 1 um, sai 0 e essa é a tabela verdade da porta not. Então eu transformo porta NAND e porta nor em porta not desde que eu curto-circuite as suas entradas e puxo um fio. Se eu fizer a mesma coisa com a and e com a or não dá certo, o que se eu jogo 0 sai zero, se eu jogo 1 um, sai 1. Um. Isso só vale para porta nor e para porta NAND. E é legal isso? É, é vantajoso isso? É, por quê? Imagina que você tenha esse circuito aqui. Você tem lá um determinado projeto e nesse projeto você precisa desse, desse montar esse circuito. É, você precisaria nesse seu projeto é, de um 7404, né, para fazer essa porta NOT e um 7402 para fazer essa porta NOR. Agora, se você soubesse essa técnica aí esse, esse, esse teorema de transformar a porta NAND, de porta nor em porta NOT, você faria o que? Você pegaria aqui é uma porta uma porta nor no caso né? a saída dessa porta nor ela vai na entrada da outra porta nor, então está aqui a outra porta nor né? Que é o que a gente vai precisar, né? só que o que eu vou fazer aqui? Ainda eu tenho uma entrada. Que essa, essa minha entrada é minha entrada AB, né? essa aqui ainda é minha entrada B. E aí, o que eu vou fazer? Né? Na verdade, essa porta norte de cima eu estou usando ela como porta norte. Eu vou jumpear as entradas junto lá pino 2 com pino 3, porque essa é aquela que é de baixo para cima. E aí, eu puxo uma só e chamo isso de A, e aí, qual foi a vantagem? A vantagem é que eu já estava usando um 7402 para fazer a operação NOR e aí ao invés de eu pegar um 7404 para usar ele como, set, como, como usar ele como NOT, né, porque ele é uma porta NOT, eu pego uma porta NOR que está sobrando ali, eu. eu eu comprei quatro, só estou usando uma. Eu pego uma que está sobrando e uso ela como porta-note. Então, isso também, às vezes, a gente vê bastante na, na eletrônica, no circuito, você faz mais. Assim, mas por que uma porta NOR jampiou as entradas? Para quê? Para transformar ela justamente em porta NOR, em porta-note, tá? transformar a porta NOR em porta-note. E o mesmo acontece também para jampiar as entradas da porta-nand, para transformar ela em porta note também, tá? Então, pessoal, essa foi a ideia, né, de dar uma noção né, de alguns postulados, né, mais usados aí na eletrônica, sem aprofundar muito na parte de lógica, até porque vira muita matemática, né? E o nosso interesse é na eletrônica, né, é na mecatrônica, é na eletrotécnica, enfim. É... E aí a gente vai ver agora as outras duas portas que faltaram para nós vermos, né? nós estudamos porta end, porta or, porta not, porta nand e porta nor. Foram essas cinco portas que nós estudamos. Um, são sete ao todo. Então a gente vai ver agora essas duas portas que faltaram, né? que a gente chama de portas especiais, porque não são portas tão usadas e são portas que elas mudam um pouco a lógica de funcionamento que é a porta XOR e a porta XNOR. E começando pela porta XOR, ou alguns falam porta XOR, mas ela é XOR porque ela vai executar a função ex exclusive or, tá? Ela é um ou exclusivo. Então daqui dá para a gente é, imaginar que talvez ela tenha alguma coisa a ver com a porta or, tá? Ela é uma espécie de porta or, só que ela é uma porta or exclusiva. É, ela vai colocar um na saída quando exclusivamente, por isso do x, né? Esse x vem de exclusive e exclusive quer dizer exclusivo. Então, ela coloca um na saída quando exclusivamente a entrada A ou a entrada B possuírem nível lógico 1. Vamos ver como isso vai funcionar. Então, primeiro vamos ver o símbolo dela. Como ela, como ela é um tipo de porta OR, né, mas é uma porta OR exclusiva, ela vai ter o formato do símbolo da porta OR, só que ela vai ter essa, digamos que, a auréola, né, essa, esse duplo traçado aqui na entrada. Então, quando você vê isso, trata-se de uma porta, não uma porta OR, mas uma porta XOR. É né? isso que vai caracterizar ela no símbolo, tá? Uh, e a expressão lógica, né? a porta OR era A mais B, ela também vai ser O A mais B, mas na, no, no sinal de mais ela vai ter uma bolinha em volta. É isso que vai caracterizar que essa porta, na verdade, não é uma porta OR, mas é uma porta ou exclusivo, né? Ela é uma porta ou, mas é uma porta ou exclusiva, tá? Que nós estamos chamando de XOR e a tabela verdade. Aí a gente vai ver mesmo o funcionamento, né? Então a ideia é ter um na saída quando exclusivamente ou o A ou o B estiverem em nível lógico 1. Então os dois em zero sai zero. O A é 0 e o B é 1 um? exclusivamente. Ou o A ou o B estão em nível lógico 1? Sim. Então vai sair 1 um também. É, vai sair 1. Um. É, o A vale 1, um, o B vale 0. Exclusivamente, ou o A ou o B estão em nível lógico 1? Sim. Então vai sair 1. Um. Aí que vai a diferença com a porta OR. Se você pegar a tabela verdade da porta OR, até aqui bateu. Aqui é onde vai estar a diferença, porque o A vale 1 e o B vale 1, mas eu não tenho a exclusividade. Eu não tenho exclusivamente ou o A ou o B em nível lógico 1. Eu tenho os dois e os dois não vale Para a porta Xor, os dois não vale. Então, exclusivamente, ou o A ou o B tem que estar em nível lógico 1 para que eu tenha 1 na saída. Os dois em 1 não têm exclusividade, então sai zero, tá? A forma mais fácil da gente guardar a lógica da porta or não é nem relacionando a essa forma de análise. A forma mais fácil é a gente dizer o seguinte, que eu tenho 1 na saída quando o A é diferente do B. Se o A for diferente do B, eu tenho 1 na saída. Então dá para a gente guardar aí a lógica é, da porta XOR, que é o que acontece né? aqui quando eu tenho eles iguais, 0 zero e 0 zero, saiu 0, 0 né? e 0 saiu 0 são iguais, aqui eles são diferentes, ó. como é diferente saiu 1, um. como é diferente aqui ó, saiu 1 um também, quando é igual sai 0, tá? então exclusivamente quando o A ou o B, ou a gente pode simplesmente guardar e é a forma mais fácil que quando o A é diferente do B, a saída é 1. Essa é a porta XOR ou porta shore. Tá? Uh, a outra porta que faltava A, ah, é, esqueci da parte prática. Na prática, ela está disponível num CI chamado 7486. Né? A gente está sempre analisando os três aspectos, né? assim como nós fizemos com a. As outras portas, né? Nós estamos vendo símbolo, expressão lógica, tabela verdade e agora na prática como que ela vai se relacionar conosco. Então, através de um CI chamado 7486 e ela está disponível dessa forma, né? Lembra lá do, do GND, do VCC, enfim, é, essa é a pinagem dela acho que sem muitos segredos do que a gente já estava vendo até então com as outras portas, tá? Inclusive ela é, a pinagem dela é igual à porta AND, a porta OR, a porta NAND, né? Só não é igual a NOR que é de baixo para cima e com a NOT que tem 6 ao invés de 4, quatro porque ela tem uma entrada só. Então essa é a porta XOR. Uh, a porta XNOR ela já vai ser o que? O inverso da porta é, XOR, então ela vai fazer a função ou exclusivo, só que invertida. Né? Ela é como se eu pegasse uma porta NOT e colocasse na saída da porta XOR. Então, é, assim como existe a AND e a NAND, a OR e a NOR, existe a XOR e a XNOR. Cada porta tem o seu par invertido, tá? Então ela vai ser o inverso da porta XOR o símbolo dela, né, com a bolinha, né, o mesmo símbolo da porta XOR, o duplo traçado, só que ela tem a bolinha e a expressão lógica. Na expressão lógica, aqui a gente tem uma quebra aí de de padrão, porque ela vai ser representada não com A, mais B, é, com a bolinha em volta e uma barra. É, utilizaram aí um vezes com a bolinha em volta. Só que essa porta ela não tem nada a ver com multiplicação, tá? A outra já não tinha a XOR já não tinha a ver com soma, ela tinha a ver com exclusividade de, de uns na entrada. Então utilizou-se esse vezes aqui com a bolinha em volta como expressão lógica da XOR, mas toma cuidado, aqui nós não estamos multiplicando nada. Ela é o inverso da porta XOR, tá? E a tabela verdade vai ser o quê? Se no outro eu tinha que ter uma exclusividade, né? quando eu não tiver exclusividade, eu vou ter um na saída. Então, nos momentos exclusivos aqui, né? No 0 e 1, um, que é exclusivo, ele vai sair zero. No 1 um e 0, que é exclusivo, ele vai sair zero. Nos outros casos aqui ele vai sair 1, um, ele é justamente uma negação da porta XOR. Então, se você pegar a tabela verdade da XOR, ela é o inverso. né? E aí, nós vamos dizer que a porta XNOR, que é o par inversor da XOR, é, fica mais fácil a gente identificar que ela é a porta que vai colocar 1 um na saída quando as entradas forem iguais. E é isso que acontece, né? Olha só o que aconteceu aqui. Ó. O A ele é igual ao B, ó. Zero e zero. Se eles são iguais, saiu um. 1. Aqui eles são diferentes, saiu zero, são diferentes, saiu zero, e aqui eles são iguais e saiu um. Então, quando A é igual a B, saiu um 1 na porta X, NOR, certo? Na prática, 7, 4, né, com um padrão completamente diferente do que nós temos visto, né? É, uma porta descendo, outra porta subindo né, De um lado, outra porta descendo, outra subindo do outro Mas assim, a partir do momento que você tem a pinagem né, Você consegue utilizar a porta ela, ela, como as outras, tem VCC, GND Só é um pouco mais é, confuso né, a, a disposição A porta XNOR, ela fugiu um pouco do padrão das outras né? a, a, Já começou pelo pelo pela expressão lógica, né? Mas essa aí é então é a forma com que está disposto o ci 74266 que é a porta XNOR, tá legal? Bom, vamos dar uma olhada aí como que a gente pode analisar em termos de exemplo, né? Se a gente for pegar esse, esse, esse é uma combinação, né? Fazer uma combinação aqui da porta é, é xor com uma porta not, né? fazendo essa, essa combinação. Como que ficaria a expressão lógica e o circuito lógico? Né? Então, se a gente fosse pensar em termos de tabela verdade, né, como que eu analiso essa porta? Então, eu sei que essa aqui é a porta XNOR. Né? Então, eu sei que ela tem essa essa expressão aqui, né, esse símbolo. Mas é importante você não associar ele à soma né? é fica mais fácil você trabalhar com essa porta como a porta que ela coloca um na saída quando as suas quando as entradas elas são diferentes, então quando é diferente, eu tenho um na saída fica mais fácil você analisar sobre esse aspecto e a x. Nor, quando os, as entradas são iguais, ela coloca 1 um na saída. Então, se você analisar dessa forma, é, fica muito mais fácil, porque você não pode relacionar a soma, a multiplicação, porque já tem as suas portas de soma, que é a porta OR, a de multiplicação, que é a porta END. Ela não faz a soma, ela faz uma comparação das suas entradas em função aí de, de exclusividade. Então, se a gente tem lá zero e zero, né? Então, se entrar zero no A e zero no B, né? na verdade aqui vai estar entrando 1. Um, né? Então, vai estar entrando zero e 1. Um. São diferentes. Se são diferentes, sai 1. Um. Então, perceba que fica bem mais fácil, né? Fica bem mais fácil a gente analisar dessa forma. Então, o primeiro caso sai 1. Um. Nessa combinação que a gente está fazendo aí de uma porta NOT mais a porta XOR. Tá? Essa aqui é a porta XOR. Uh, depois A em 0 B em 1, um. A em 0 B em 1, um. vou trocar o B para 1. Um. É, esse 1 um vai inverter, vai virar 0, né? E aí eu tenho o quê? 0 e 0 na entrada. São iguais, então sai 0. Sai 0 porque não são diferentes, né? Então vai sair 0 aqui. No terceiro caso, o A em 1 um e o B em 0, né? Então A em 1 um. vai trocar tudo aqui. O A em 1 um e o b em zero, ó, um aqui e zero aqui, esse zero vai inverter, vai virar um, né? então um e um ó, são iguais, se são iguais sai zero também, né? porque só sai um quando eles são diferentes. Então, a melhor forma é a gente comparar, a gente analisar ela dessa forma, associar a xor a diferente e a xnor a igual. Aqui um e um, né? só que não é um e um na entrada da, X, uh, da XOR, né? é um e um na entrada do circuito. Então, um e um, esse 1 um ainda vai inverter, vai virar zero, e aí vai deixar eles diferentes, né? porque eu tenho 1 um vindo para cá, 1 né? um XOR, 0. Né? São diferentes? São. Se são diferentes, a minha saída vai ser 1. Um. Então essa aqui, é a tabela verdade de qual porta? Não, de nenhuma porta. Ela é a tabela verdade dessa combinação aleatória que a gente fez aí para poder fazer a, a, a comparação aí do, para a gente poder brincar um pouquinho aí com, com o funcionamento da porta XOR, tá? Expressão lógica. A Expressão lógica vai ser o quê? A, né? XOR B barrado, né? Dessa forma aqui. A XOR B barrado. Então, ficou dessa forma a expressão lógica da nossa letra A. E a nossa letra B, pega um exemplo da Xnor. Né? A Xnor ela tem essa representação aqui, é um vezes com uma bolinha em volta. Né? Um vezes com a bolinha em volta, para a gente achar a expressão e o circuito, ó, já está aqui a expressão. Eu já coloquei aqui a expressão, o A vem direto. Né? O b é quem está barrado, então fica a x nor b barrado, né? porque é o b é quem está quem barrado. e a tabela verdade. vamos levantar aqui a tabela verdade ó. A em, e aí ela é a porta o quê? que vai sair 1 um quando as entradas forem iguais. Quando as entradas forem iguais é que vai sair 1. Um. então zero e zero eu vou ter aqui o a em zero, o b em zero. Esse 0 vai inverter, vai virar 1. Um. Então, 0 e 1 um, são diferentes. Então, vai sair 0. Então, a saída aqui vai ser 0. Depois, 0 e 1. Um. 0 e 1, um, vou trocar esse cara aqui por 1. Um, né? Esse 1 um vai inverter, vai virar 0. Então, esse cara aqui virou 0. Zero. 0 zero e 0 zero, né? são iguais. Então, a saída vai ser. Vai ser 1. Né? Então, a saída vai ser 1, nesse caso aqui. Depois, 1 e 0. Trocou tudo aqui. 1 no A e 0 no B. Né? Esse 0 do B vai inverter e vai virar 1. Vai virar 1. Eu tenho 1 um e 1, um, e eles são iguais. Se eles são iguais, a minha saída vai ser 1. Um. E 1 um e 1 um, na entrada, na entrada né? não na, na entrada da porta, na entrada A e B. Esse 1 um vem direto. Esse 1 um vai inverter, vai virar zero. 1 um e 0 são diferentes. Se são diferentes, então não são iguais, ou seja, a saída vai ser zero. Então, ficou assim. A tabela verdade da porta XNOR. Legal? Bom, então é para a gente ter uma, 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 uma ideia aí de como é o circuito. Na verdade, é a tabela do circuito que tem a porta XNOR, porque ela tem também uma porta NOT. Então é uma combinação, assim como nós combinamos outros. tá? Eu queria agora convidar você a fazer os exercícios da página 43. 44 da apostila. São apenas quatro exercícios. 43 lá embaixo, aqui embaixo, é, nós temos a letra A, né, aqui no pé da página. A letra A e letra B, C e D aqui na página 44. Então, página 43 e página 44 da apostila. Eu vou dar um tempo para você fazer. E na sequência eu volto com a resposta. Então você vai pausar o seu vídeo agora, vai fazer esses quatro exercícios onde eu peço para você levantar uh, o circuito, né? E a tabela verdade desses, desses dessas expressões, tá? Então levanta primeiro o circuito, vai lá e tira a tabela verdade. Pausa o seu vídeo, faz esses exercícios e eu volto na sequência. Muito bem, chegando com a correção dos exercícios, na página 43, letra A, né, você que fez aí esses exercícios, se você não fez, pausa o seu vídeo, faz página 43, letra A, página 44, letra B, C e D. Na letra A, né, é, expressão S igual a barrado X or B, né, pedia o circuito, né? Aliás, pedi a tabela verdade somente, mas não tem como fazer a tabela verdade sem o circuito. Então vamos levantar o circuito. O circuito ficaria assim, né? Uma porta not no A e entrando numa porta XOR, né? A porta XOR que é aquela que sai 1 um quando as suas entradas elas são diferentes. É baseado nisso que você iria levantar a tabela verdade cuja resposta é essa daqui. Certo? Então vou fazer um caso, né? Vou fazer esse caso aqui: A em 0, B em 1, um, né? A em 0, B em 1, um, né? Esse 0 inverteu, virou 1, um, né? Esse 1 um vem direto. Uh, são diferentes? Não. Então sai 0. Tá. Então saiu 0 nesse caso aqui. Uh, vamos fazer para o 1 um e 1 um também. Vamos imaginar agora como com o A sendo 1. Se o A for 1, então ao invés de zero ele vai ser 1. Né? Esse 1 vai inverter aqui vai virar zero. E aí eles são diferentes. Se eles são diferentes, então a minha saída vai ser 1. Por isso que aqui a saída ficou em 1. Então está aí. Né? O circuito, o exercício não pedia, mas você precisava do circuito para levantar a tabela verdade. Então, está aí a tabela verdade, confira, vê se você acertou. Uh, letra B, né? esse é o circuito né? com o B barrado, uh, o A entra normal e aqui a porta XNOR. Na porta XNOR, nós sabemos que ele vai sair 1 um na saída quando as entradas elas forem iguais. Né? Quando elas, as entradas forem iguais, eu vou ter 1 um na saída. Então... É, a tabela verdade ficaria dessa forma, né? então vou pegar aqui um exemplo: o A em 0 e o B em 1, um, né? o A em 0 e o B em 1, um. esse 0 vem direto, esse 1 um inverteu, virou zero. Eu verifico: eles são iguais? São, se eles são iguais, então a minha saída vai ser 1. Um, né? Aí, Se eu tivesse 1 um e 1, um, né? se eu tivesse 1 um e 1, um, aqui então meu A seria 1. Um. Né, esse um viria uh, direto, né? Então aqui o as entradas são diferentes, Se elas são diferentes, então a minha saída vai ser zero. Por isso que ela deu zero aqui nesse caso. Eu sempre resolvo dois casos por tabela verdade, até para não ficar muito cansativo. Mas se você errou em algum desses outros casos, dá uma conferida. E aí qualquer coisa você tira suas dúvidas uh, e a expressão lógica, né? Aliás, foi dada a expressão lógica, então está aqui o circuito e a tabela verdade. A expressão lógica da letra C, né? eu tenho aqui um A vezes B entre parênteses com uma porta XOR e o C. Então aqui o circuito fica então A de B né? e o resultado é X XOR C. Então essa porta vai sair 1 um quando as entradas dela é, quando essas entradas forem diferentes, aí eu vou ter um na saída e essa é a porta que multiplica. Então vamos fazer a, a, o resultado da tabela verdade seria esse daqui. Né? Então dá uma conferida aí, vê se você acertou o exercício. Vamos fazer um caso aqui, ó. Uh, vamos fazer vamos fazer esse caso aqui, ó. Um 0, zero, zero zero. Vamos ver se vai dar zero mesmo. Então aqui nesse 1, 0, 0. O que nós temos? Uma vez zero, essa sim é uma porta AND, é uma porta que multiplica. Uma vez zero, dá zero. Né? Entrou zero aqui. Né? São diferentes? Não. Então, vai sair zero. É o que aconteceu aqui. Tá? Uh, vamos fazer o de baixo, um 0, 1. Um. Se aqui a parte de baixo fosse 1, um, se aqui fosse 1, um, esse um estaria uh, vindo direto, né, para cá. Uh, são diferentes, são. Então a minha saída vai ser igual a 1, que foi o que aconteceu aqui nesse uh, antepenúltimo caso. Então tá aí a tabela verdade. Confira também para ver se você acertou. E a letra D, né, Eu tinha lá uh, a XOR B, né, E o resultado disso é Xnor C, né? Então, essa, essa porta, ela sai 1 um quando as entradas forem diferentes e essa porta, ela sai 1 um quando as entradas forem iguais. Né? Então, se for diferente, sai 1 um aqui. Se for igual, sai 1. Um. Vamos fazer esse caso aqui, ó, 0, 1, 0. Então, vamos colocar aqui ó, 0, 1, 0. Aqui eles são diferentes? São. Então sai 1. Um. Como esse 0 está vindo direto. São iguais? Não. Então sai 0. Então no 010 zero, um, zero, sai 0, zero. exatamente isso. E vamos fazer aqui esse de baixo no 011. Zero, 01, um, um. Zero, um, vamos trocar esse cara aqui para 1. Um, né? Se aqui é 1, um, então aqui é 1 um também. né? 0 é, é diferente de 1? Um? Sim. Então sai 1. Um. Aqui, juntamente com esse 1 um que veio direto. 1 um é igual a 1? Um? Sim. Então a minha saída vai ser igual a 1. Um. Então o comparativo na XOR e a XNOR não tem jeito. XOR, verificar se as entradas são diferentes. Se forem diferentes, sai 1. Um. Na XNOR, verificar se as entradas são iguais. Se forem iguais, sai 1. Um. Caso contrário, vai ser zero. Legal? E eu gostaria agora de te convidar para fazer os exercícios para validação da sua presença. São três exercícios de circuitos combinacionais envolvendo porta XOR e porta XNOR. Se você tiver alguma dúvida, manda sua dúvida lá no grupo de WhatsApp, terei prazer em responder a sua questão. Ou, né... Você pode estar revendo esse vídeo e os outros vídeos também, caso você tenha alguma, algum ponto aí que você não compreendeu. Legal? Um grande abraço a todos e bons estudos!